Esse Kitucha, para quem gostou do nosso revelério sobre o Rage Against the Machine, é um projeto paralelo do Zack de la Rocha, o vocalista do Rage. Em 2006, ele se juntou a John Theodore, tremendo baterista de uma banda chamada Mars Volta, que acabou infelizmente. Os dois fizeram um projeto chamado One Day as a Lion, muito bacana. Em 2008, lançaram um EP com 5 músicas e, por enquanto, é tudo o que temos deles. Mas a banda é muito bacana e você vai conferir agora nesse Kitucha do Casa Gastão. One Day as a Lion, temáticas políticas de sempre.